Não, isso aqui já fiquei até tonto só de ver essa imagem aqui. Papi, velho, o Enderman, cara. O Ender Dragon. Mano, eu quero essa aqui pra mim. Eu quero dormir com isso aqui, velho. Tá bom, passei do limite. Talvez eu não queira dormir com isso aqui. Talvez eu queira sair na rua. Eu quero trabalhar desse jeito, velho. E aí, gente, tudo tranquilo? Beleza? Então, bom, hoje estamos aqui num vídeo muito especial, só que hoje vai ser meio diferente. Hoje a gente não vai falar de Minecraft necessariamente, quer dizer, a gente vai falar sobre Minecraft, mas nada mais e nada menos do que Halloween dentro do Minecraft. Na verdade, dentro da nossa vida, porque não é dentro do Minecraft, senão seria Halloween dentro do jogo. Mas, na verdade, o que eu estou falando é o Halloween no mundo inteiro. Mas, na verdade, o mundo inteiro também não, né, velho? Até lá nos Estados Unidos, lá pra gringa, que lá só... Porque essas coisas aqui não vêm pro Brasil, né? Por que o Halloween não pode vir pro Brasil pra gente sair por aí pedindo balinha pros outros? Bom, porque seria uma má ideia, né? Aqui no Brasil os caras não iam dar balinha, os caras iam dar bala de verdade. Mentira, tô brincando. Enfim, nós estamos aqui no vídeo, galera, porque hoje a gente vai falar sobre o Halloween lá na gringa do Minecraft. Eu achei interessante esse tipo de conteúdo porque, cara, eu tava pesquisando sobre Halloween dentro do Minecraft e eu vi umas paradas que eu gostaria tanto de mostrar pra vocês. E eu tenho certeza que vocês vão gostar porque provavelmente é uma coisa que vocês nunca procuraram. Você já procurou. Sinto muito, tá? Sinto muito, vai ver de novo. E você que nunca procurou e quer saber como é que é o Halloween de Minecraft lá na gringa, fica aqui no vídeo que eu tenho certeza que tu vai curtir. Não pula o vídeo e assiste até o final que tá muito massa. Também se inscreve aqui no canal que eu posto 3 vídeos todos os dias, 14, 15, 16, 15, às 8h15, meu brother. Sim, 3 vídeos todos os dias. E também tem o meu segundo canal chamado Stuck Jogando, que tá aqui na descrição do vídeo que eu tenho certeza que tu vai curtir, meu brother. Porque lá eu também trago 3 vídeos todos os dias de PKXD. Vai lá, meu brother. Tem certeza que tu vai curtir, meu brother? E vem comigo! Ah, também! Outra coisa, me segue no Instagram, que quando eu chegar a 500 mil inscritos lá no meu segundo canal, vou sortear R$ 500 de gift card no meu Instagram. Então, beleza, galera, vamos lá! Primeiro, deixa eu explicar o que que acontece com o Halloween dentro do Minecraft. Pra quem não sabe, se você joga Minecraft há muito tempo, você já participou de alguns Halloween dentro do jogo, né? E se você já fez isso, provavelmente você já deu de cara com algum zumbi. Ou algum esqueleto com abóbora na cabeça. Abóbora! Ah, mano, toda vez que eu falo abóbora, eu me lembro daquele cachorrinho falando abóbora! Muito fofinho. Enfim, e aí o que que acontece? Só nisso a gente já tem uma ideia de como o Halloween é importante lá pra gringa. Que pra gringa que eu falo é lá pros Estados Unidos, né, gente? Lá pra América do Norte e tudo mais. E aí, aqui pro Brasil nem tanto. Por isso que eu decidi trazer esse vídeo pra vocês. Porque já no Minecraft eles dão uma customizada nos mobs. Imagina na vida real. Onde que lá no Halloween eles se fantasiam pra ir pegar balinha e tudo mais, e fazer travessuras e tudo mais, lá na gringa. Meu brother, tenho certeza que tu vai curtir. Se tu não sabe o que é Halloween, sinto muito porque eu não vou conseguir explicar o que é Halloween, mas na verdade eu vou superficialmente assim, ó, tá? Halloween nada mais é do que você ir lá nas casinhas das outras pessoas pedir docinhos ou balinhas na casa dos outros vestido de alguma fantasia. Qualquer uma. Não precisa ser assustadora, não precisa ser de bruxinha ou de outras coisas. Pode ser de qualquer tipo de fantasia. E lá nos Estados Unidos vai rolar o Halloween lá no dia 31 de outubro, tá, galera? Que é esse mês que tá rolando agora. E aí, o que que acontece? Todo mundo tá se vestindo de Minecraft, porque Minecraft está em alta. Principalmente em. Mano, em 2013, 2014, o tanto de gente que se vestia de coisa de Minecraft, mano, era muito. Então, por isso que eu vou mostrar agora pra vocês nessa foto aqui, valeu? Vou mostrar exatamente agora! Ah, menti pra vocês, isso daqui é o meu Instagram. É o meu Instagram, tá? Então, vai lá no meu Instagram e me segue lá, porque quando eu chegar a 500 mil inscritos, eu vou sortear novamente, porque eu já sorteei uma vez os gift cards. Sorteei R$ 150 de gift card, agora eu vou sortear R$ 500. Serão 5 pessoas que vão ganhar R$ 100 de gift card. Eu sou um louco, eu sou um perturbado, eu sou um perturbado. Eu sei que eu sou um perturbado, mas vai lá me seguir que eu tenho certeza que vocês vão curtir, porque meu brother é sorteio, todo mundo gosta de sorteio, tá, velho? Então vai lá, me segue. Stux_SS7, tá aqui na descrição do vídeo. Deixa eu tirar essa vaca que ela começou a falar ali atrás de mim. Enfim, estamos aqui no Minecraft. Google Imagens, na verdade, né? Não é Minecraft. Estamos aqui no Google Imagens justamente pra procurar o quê? Deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu colocar minha facecam. Coloquei errado, parabéns. Deixa eu colocar minha facecam pra cá. E tudo mais, e aí eu vou escrever aqui Minecraft Halloween. Halloween costumes, né? Costume. Isso aqui é tipo, como é que eu posso te dizer? É fantasia, tá em inglês. Costume, ok? Dá enter aqui, galera. E a gente, mano,
Olha, meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Eu vou até dar uma aumentada na tela. Não faz muito sentido aumentar a tela, né? Pelo visto, né? Parece que não. Não, olha isso aqui, cara. Oh, isso aqui é muito louco. Eu vou colocar minha facecam aqui pertinho. Aqui. Para o editor conseguir dar um zoom legal na imagem ao mesmo tempo, tá? Eu vou colocar eu aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Ah, vamos deixar aqui, né? Ah, não tem problema, não. Vamos deixar aqui. Né? Ah, o editor, ele vai manjar das ideias. Enfim, olha isso aqui, galera. Isso daqui é pra fantasia, pra você sair pela rua, pra pegar guloseimas. Ah, isso aqui é a coisa mais incrível dentro do mundo, velho. Dentro do mundo. Cara, ó. Tá bom, isso daqui... Isso aqui já é demais. Isso aqui... Isso aqui já é demais, mas isso aqui é uma das melhores coisinhas de... Cara, eu quero muito ir pra gringa só pra me vestir de Steve dentro do Minecraft. Ah, Stux, por que tu não se veste de Steve no Brasil? Com 40 graus! Tu é louco, meu brother! Com 40 graus, fazendo 40 graus em outubro, meu brother. Eu vou me vestir de creeper, vou me explodir lá dentro, meu brother. Não faz sentido, mal. Mas enfim, vamos aqui continuar com isso aqui. Tá, isso aqui aí já passou... Como é que... Como é que uma pessoa consegue andar nisso aqui, velho? Será que isso aqui é de verdade, mano? Agora eu fiquei na dúvida. Será que tem uma pessoa aqui dentro? Agora eu fiquei na dúvida. Ah, que bonitinho, velho. Todo mundo... Ai, mano do céu, velho. Uma família inteira de creeperzinho, de zumbizinho, de esqueletinho, de creeperzinho, de novo, de Stevezinho, de Stevezinho. Eu quero. Eu só tô querendo, tá, velho? Só quero, tá bom? Se eu não tiver isso daqui na minha vida, pelo menos uma vez, cara, eu vou... Eu vou ficar triste. Meu Deus do céu, o que é isso aqui? O que é isso aqui? O que é... Não, não, pera. Não. Se eu achei isso aqui ruim, imagina... Eu vou lá comprar a minha agora, nesse exato momento, velho. Mentira, eu não vou comprar. Não, porque eu vou gastar muito dinheiro com uma coisa que... Como é que uma pessoa chega nesse nível, né? Eu gostei, não vou falar, não vou... Não... Eu não vou falar que foi ruim, não. Eu não vou falar que foi ruim, não, porque eu usaria. Ah, eu usaria. Que isso aqui, mano? É do Elemental Creeper, mano. Os caras fizeram, mano. Que doido, velho. Os caras são incríveis, cara. Eu quero isso daqui pelo resto da minha vida. Ah, olha que bonitinho. Isso daqui, galera. É pra... Nossa, é pro pessoal colocar as guloseimas dentro, velho. Meu Deus. Um villager. Meu Deus, o que é isso aqui? É um gato do Minecraft? O que é isso aqui? Não, isso aqui já fiquei até tonto só de ver essa imagem aqui. Fofinho, velho, o Enderman, cara. O Ender Dragon. Mano, eu quero isso aqui pra mim, eu quero dormir com isso aqui, velho. Tá bom, passei do limite. Talvez eu não queira dormir com isso aqui, talvez eu queira sair na rua. Eu quero trabalhar desse jeito, velho. Como se eu trabalhasse, né? Mas tudo bem. Quer dizer, eu trabalho no YouTube, mas eu poderia usar isso aqui, ó. Gravando vídeo. Olha só. Tá bom, essa daqui ficou... A qualidade da imagem já tá meio pombo, né? Mas ficou meio pombo mesmo, né, velho? Nossa, que coisa horrível, mano. Tá bom, tem algumas pessoas que... O que é isso aqui? Nossa, mano, o cara fez um de guest, velho. Nossa, os caras passam muito do limite da criatividade, meu brother. Os caras são muito criativos, velho. Os caras são muito criativos, mano. Eu quero ter uma parada dessa na minha vida, mano. Eu quero ir pra gringa só pra fazer essas paradas aí. Meu Deus do céu, alguém, por favor, me leva pra gringa pra eu poder fazer umas paradas dessa, velho. Por favor, olha isso aqui. Tá bom, isso daqui ficou horrível. Isso daqui ficou horrível. Mas enfim, comenta aqui nos comentários. Se você fosse para a gringa agora, nesse exato momento, festejar o Halloween, com que fantasia você iria de Minecraft? Eu iria de... Deixa eu ver. Eu iria de Enderman, porque eu sou alto. Nossa, eu com certeza iria de Enderman. Mas é isso, vou deixar o vídeo por aqui. Muito obrigado por assistir agora. Beijão, queijão, tchau, tchau e amo vocês.